Olá, amigos do canal Pátria e Defesa, sejam todos bem-vindos. É uma boa tarde aqui, continuamos aqui de Brasília, pessoal. Essa é uma atualização aqui, ó. Dá uma olhada aqui atrás, eu não sei se você vai conseguir entender a dimensão. São milhares de pessoas aqui, estão aguardando. Tem uma fila aqui, tá atrás de mim. Eu afastei um pouquinho aqui, tirei a mão para poder filmar. E logo ali atrás, olha, se você for olhar, bem ali, ó, não sei se você está vendo, está preparada uma área, um cercado, porque nós teremos aqui a presença do presidente da República logo mais, né? Então, ali foi preparado um sistema de segurança, né? Afinal de contas, tem que preservar a vida aí do presidente, afinal ele já sofreu, né, em outros momentos, né, atentados à sua vida, né? Então, está tendo todo o processo de segurança ali, eu mostrei mais cedo ali, fiz algumas imagens, vou trazer para você. E agora, se você olhar, são várias aqui, são milhares de pessoas que estão enfileiradas, está todo mundo mantendo uma certa distância, né? Pela questão de saúde pública, aí a gente respeita. E depois passa ali pela revista, eu vou levar ali vocês, né, para a gente ver ali como é que está acontecendo ali atrás, ó. E vocês vão ver aqui, ó. Vão acompanhando a fila aqui, ó. Né? Tá todo mundo, é bastante gente, tá, pessoal? Eu tô aqui correndo por fora aqui para não atrapalhar, tirar a máscara para poder falar aqui. Né? Vamos andando aqui, ó. Então você vai ter aqui, ó, as filas, né, das pessoas. Quando chegar ali na frente, vou mostrar para você como é que tá acontecendo ali. Porque mais aqui na frente você tem aqui o portão de acesso, né? Foi colocado aqui um portão de acesso aqui, tá? E aí você vai acompanhar aqui, ó. Aqui a gente chegou na entrada aqui, tá? Então você vai verificar, ó. Bem aqui atrás, você tá vendo aqui os portões pretos aqui, os cercadinhos? Oi, tudo bem? Olha aí. Tô gravando aqui, é verdade. É só, a gente vai ter que entrar nessa fila também. Vou entrar na fila lá, tá? Mas olha aqui, ó, tá com a amiga nossa aqui, ó. A gente tá filmando aqui, ó. Né? E aí, o pessoal tá esperando aqui, pessoal, nessa fila enorme aqui. Grande abraço, viu? Fica aí, olha, que bom, meu nome, ó. Tá lá nos patriotas. Ó, Tânia Maria. Pronto, Antônio. Tânia Maria Ferreira Vila. Pronto, grande abraço. Tchau. A gente se encontra aqui. Tá? Pessoal, então nós temos aqui, né, os portões de acesso. E logo aqui atrás, olha, eu vou chegar mais perto aqui pra gente poder olhar, tá? Aqui, ó, é nesse local aqui foi feito, opa, nesse local aqui, ó, tá feito aqui a separação, opa, e lá, daqui a mais um pouquinho de tempo aí, nós vamos ter a presença lá do presidente da República, né? Então tá tudo preparado aqui, tá, pessoal? Aqui é ao vivo mesmo, então não tem conversa fiada não, né? Vamos lá, tá cheio de gente aqui, o pessoal conhece a gente vai cumprimentando aqui, é uma honra, né, poder estar junto com os patriotas aqui na avenida. Aí vão passeando aqui, ó. Tô mostrando para vocês, o pessoal já tem muita gente esperando aqui. Já tem muita gente, inclusive, lá na frente, né? A expectativa aqui é que por volta das 15 horas o presidente apareça lá, né? E fale aqui com a população que está aqui próximo. Teve uma situaçãozinha aqui também, pessoal. O evento não foi tudo totalmente, vamos dizer assim, tranquilo. Por determinação da Secretaria de Segurança Pública, foi impedido o acesso dos veículos, motociclistas e tudo mais, o que diminuiu um pouquinho o acesso das pessoas, né? Os caminhões conseguiram entrar, aqueles que eu mostrei mais cedo para você, estão lá do outro lado. Mas uma coisa que foi bem, assim, bem estratégica aqui para tentar esvaziar, mas a população não foi embora, né? É que não está sendo permitido nenhum tipo de ambulante. Então, as pessoas estão aqui na raça. Está todo mundo desde 9 da manhã, 10 da manhã, eu cheguei 9 e pouco da manhã aqui. E sem água, não, simplesmente você não consegue beber água. Alguns dos caminhões aqui, dos empresários, né, que vieram do setor agropecuário, fizeram mutirão aí e estão distribuindo gratuitamente, mas ainda assim não dá para todo mundo. Aí é um absurdo nesse momento aqui que a população se reúne de forma democrática, né, e que tanta gente de outras partes do país estão aqui. Era um momento aqui que a economia informal poderia se reabastecer, inclusive, porque o pessoal que chegou aqui foram aqueles que tiveram oportunidade e recursos para estar aqui, precisam consumir água, alimentos rápidos e tudo mais, e aí não foi permitido. Mas isso não estraga a festa, não. Muito pelo contrário, dá ainda mais raça aqui ao povo brasileiro. Eu vou mostrar de novo para você aqui, dá uma olhada aqui, ó, né? Quanta gente tem ali na fita esperando, tá, para poder entrar. É necessário esse sistema de segurança, não tem jeito. Ah, é bastante necessário, porque afinal de contas, né, trata-se do presidente da República e nós sabemos, né, o quanto a vida do presidente vale para nós brasileiros nesse momento, né?
Então, daqui a pouco a gente volta com mais um vídeo. Se você está gostando dessa cobertura aqui, pessoal, vou pedir para você dar like, curtir, compartilhar. Se inscreve aqui no canal, tá? Inscreve aqui no canal Pátria e Defesa. É, a gente, aliás, está chegando a 675 mil. Acabamos de bater 674 mil nesse momento. Já subiu, pessoal. Já, já, aí com a ajuda de vocês, vamos a 675 mil patriotas aqui no canal. Forte abraço a você. Esse é o canal Pátria e Defesa. Deus abençoe a todos nós, pessoal. Fui. Forte abraço. Mais